Santana da Paraíba, Manuel Delson. Repórter Jair Macia Andrade tem as informações. Dona Marisa Monteiro visitou o túmulo da família logo cedo. Ela tem 8 pessoas da família sepultadas aqui. O momento é de oração, saudades e muitas lembranças. Eu sinto assim, é como se é um pedaço de mim que foi. Uma sensação muito ruim mesmo, porque a gente conviver com essas pessoas anos e anos e ver é assim dentro de poucas horas a pessoa partir. Mas a saudade fica, né? E as coisas boas que eles fizeram, né? Com certeza. As coisas boas que eles fizeram vai ficar sempre na lembrança. Seu Edinaldo Evangelista também visitou o túmulo do pai e da mãe que morreram no ano passado. Tenho muita saudade deles. Eu tenho muita falta deles. Tomava conta deles, morava com eles. Eles fazem muita falta na minha vida. Isso aí é inexplicável, é a perda, né? Eu sinto aquela sensação assim de impotente não ter a presença deles dois. Eu sei que eles estão num bom lugar, melhor que eu que estou aqui. Tenho muita lembrança boa do meu pai. Meu pai deixou um legado muito bom para os filhos dele. Eu brincava muito com meu pai. Ele me chamava de cagão. Aí eu dizia, é o senhor, eu ficava brincando com ele. Aí, de idiota, ele me chamava de idiota quando eu ficava pegando, querendo sentar no colo dele, brincar com ele, abraçava, dava muito cheiro nele. A minha mãe era mais um pouco mais carrasca, mas assim mesmo eu conseguia conquistar ela, né? Brincava com ela também, fazia assim, quando eles completavam aniversário, eu fazia cestinha pra ele, botava os dois pra se beijar. Eram quase 65 anos, né, eles dois juntos, casados. Sempre que eles completavam aniversário, eu fazia aquela festinha com eles. Esses são os sentimentos de quem reservou momentos para homenagear seus entes queridos que já se foram. Nos cemitérios de João Pessoa, a movimentação foi grande desde as primeiras horas do dia. Tem gente que veio até pagar promessa no túmulo dessa menina considerada milagreira. Eu quase fico numa cadeira de roda, mas uma amiga minha de trabalho fez uma promessa para mim. Se eu ficasse boa todo ano, eu vim visitar ela. Se eu ficasse andasse, eu vim visitar ela todo ano. Enquanto eu estiver viva e puder vir, eu venho. Eu estava pagando um aluguel de casa, aí eu peguei, tinha uma promessa com ela. Consegui morar no quartinho que ela me deu, né? Primeiramente Jesus e segundo ela, que ela foi que me deu a benção, foi ela também, né? Ela me goza. Só aqui no cemitério Senhor da Boa Sentença, que é o mais antigo da capital paraibana, a administração calcula que até o finalzinho desse dia de finados, mais de 10 mil pessoas vão passar por aqui. E grande parte desse público é formado por gente que não visitou os cemitérios no ano passado, ainda temendo os efeitos da pandemia. Muita gente passou mais de 3 anos sem vir para o cemitério, mas pode vir com segurança, que o cemitério está bem organizado. Nos outros anos teve esse povo todo, 10 mil pessoas, ou era menos? Era menos, porque a população estava se sentindo com medo de chegar, né? Mas você pode, inclusive, às vezes ficava com o sentimento, não, vou pegar Covid. Nós temos mais de 60 mães voluntárias aqui, nenhuma teve Covid. Então, aqui, nem se preocupe, pode vir tranquilo. Aqui foram programadas 5 missas. Uma delas foi celebrada pelo arcebispo da Paraíba, Dom Delson. Ele falou sobre o significado do dia de finados para os mortos e para os vivos. Dia de finados é um dia de celebração daqueles entes queridos que já partiram dessa vida. É um dia de oração, porque nós cremos no poder da oração para aqueles que faleceram e que vão ser acolhidos no reino definitivo de Deus. Então rezamos, oferecemos a Eucaristia, pedimos a benevolência de Deus para esses irmãos que nos deixaram, nos antecederam. E para nós é tempo de reflexão. Para os vivos, né, Dom? Para os vivos, né? É tempo de reflexão porque sabemos que a nossa vida é passageira, ela é breve. E qualquer hora, qualquer momento poderemos estar aqui junto com os outros. Então é tempo de refletir como é que estamos vivendo, qual é o nosso compromisso,
o nosso modo de viver a nossa fé cristã, se os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo, que deu a vida por nós para nos salvar, estão sendo levados em consideração na prática, se estão vivendo o mandamento do amor, do perdão, da compreensão. Então, quando nós nos posicionamos bem nessa vida, procurando ajudar o próximo, procurando apoiar aqueles que precisam, certamente isso vai ser contabilizado diante de Deus no momento que nos encontrarmos com Ele no reino definitivo. E a gente está vendo o cemitério lotado já essa hora. Teve 2020, 2021, 22, o pessoal com medo da Covid. Esse ano está o pessoal livre, a gente está vendo aí cerca de 10 mil pessoas vão visitar só esse cemitério hoje aqui. Como se houver essa presença do povo? O povo estava sedento, né, de chegar e ficar perto dos entes que já se foram. Graças a Deus que superamos o medo da Covid, agora estamos todos mais livres nesse sentido, e é um retorno nas igrejas também. As pessoas ficaram afastadas da igreja, foram voltando pouco a pouco, e no cemitério também, que é um dia tão especial de visitar o túmulo, de cuidar ali onde os seus mortos foram colocados. Então, de fazer uma oração, acender uma vela, participar da missa, cada um com a sua fé. Então, é bom que o povo retorne nesse dia de finados para rezar e ter também essa ligação, esse contato com o nosso Deus, que é um Deus de misericórdia, de amor, e que promete a todos os que acreditam no seu Filho Jesus Cristo a vida eterna. Com tanta gente assim nos cemitérios, a data também representa oportunidade para muita gente ganhar um dinheirinho extra. Tem venda de água, terços, velas e, entre outras coisas, as flores. Dona Ivanilda Lopes, por exemplo, vende flores na porta desse cemitério há 17 anos, só nos dias de finados. Um buquê de flores aqui sai a partir de 10 reais. Preferida é o carinho de mãe, amarelo e o branco. É, e o astro. E o gadilho. E o preço aí, como é que tá? Tá bom mesmo? Rapaz, tá 10 reais geral, a unidade. 10 reais? 10 reais. Peixinho com cerca de 10 rosinhas. 10 rosinhas, né? É o que o pessoal compra mais? É o que compra mais. Então, a partir de 10 reais, quem passar aqui leva um buquezinho de flores. Com certeza. Satisfeita com as vendas? Estou satisfeita, graças a Deus. Só tá tanto com saúde é o tudo, né? Uma maravilha, viu? Bom, com essa matéria nós encerramos...